15 de maio de 2020, 19 horas, horário de Brasília. Um avião de pequeno porte caiu no interior do Ceará. Eu recebi esta informação ainda no início da noite de hoje, através de um grupo qual eu faço parte, que é o Aerotime, uma escola de aviação lá de Salvador, Bahia, onde tem pilotos e instrutores. Aí vocês estão vendo agora um vídeo feito por um morador local, com Ai, uma meu câmera de Deus, amiga, celular. caiu um avião aqui. Ok? Pelo amor de Deus, a gente tem que ligar para a polícia. Bora. E depois de receber essa informação, eu sempre aguardo algumas horas para ver se esta mesma notícia vai circular em outros meios de comunicações. E de fato, eu estou acompanhando aqui em vários sites, inclusive no G1, no UOL, a mesma informação está sendo divulgada. Ela diz o seguinte: que um avião de pequeno porte caiu hoje à noite na Serra da Ibiapaba, no Ceará, provocando a morte de quatro pessoas. Destas quatro, um era o piloto e três eram médicos, sendo que um destes médicos seria um paciente que estava sendo tratado da Covid-19 e que, a pedido da família, estava sendo transportado para uma outra unidade hospitalar via aérea. E aí vocês vão ver agora um vídeo que também está circulando, que seria do pré-voo deste paciente. Olha aí, ó. Tá? Seguem mais algumas fotos que estão circulando. O avião, então, seria um bimotor, um MB-810, o famosíssimo Seneca da Embraer, um avião amplamente utilizado aí pelas escolas de aviação. Aqui o vídeo de novo. Ai, meu Deus do céu, Daniel, caiu um avião aqui. Pelo amor de Deus, a gente tem que ligar para a polícia. Bora. Certo? Isso ocorreu aí a 317 quilômetros de Fortaleza. Voo noturno sempre requer muita atenção, principalmente, como diz aqui, numa serra onde há terrenos montanhosos. Então, saber o que aconteceu agora, qualquer um que disser isso, é especulação. Não é essa a ideia do nosso vídeo. As investigações, que levam muitas vezes as semanas ou meses, é que vão acabar dizendo aí no relatório final, normalmente elaborado pelo CNIPA, o que de fato deve ter ocorrido. Ok? Até o nosso próximo encontro.